Fala galera da LaserTech, tudo bom? Mais um vídeo novo no nosso canal. Vídeo novo para ajudar você a empreender, a montar um negócio, a abastecer sua loja e ó, faturar, ganhar grana. É isso mesmo, somos a LaserTech, 3 lojas físicas, um setor de online para atender você de qualquer lugar do Brasil que você estiver. É isso mesmo. Qualquer lugar do Brasil que você estiver, você consegue comprar conosco através do nosso site que está aqui na descrição. Então, segura até o final do vídeo, bastante novidade, bastante promoção para você aumentar o lucro dos produtos na sua loja. Galera, vocês sabem que a LaserTech não para, já separei todas as novidades, toda semana a gente traz novidade e vou apresentar para vocês como de costume, né? Então vai acompanhando no vídeo que eu vou mostrar um por um cada função e tem uns aqui que já chegaram na promoção exclusiva semanal que a LaserTech faz questão de fazer para você ganhar grana. Vamos começar com as maquininhas de cortar cabelo que tá vendendo demais e chegou os modelos novos. Tipo, a gente tem a variedade, exclusividade, melhor preço, você já sabe. Vou mostrar as novidades que chegaram da marca Kemei. Por exemplo, pega essa daqui, ó. Essa daqui é a tosadora, né? Da marca Kemei. Quem conhece, sabe. Quem não conhece, precisa conhecer e ter no seu comércio para oferecer aos clientes. É marca de qualidade, isso aqui é para tosar qualquer tipo de pet. Galera, tá vendendo demais. Por que que vende muito? Você vai colocar uma maquininha dessa aqui, você consegue aplicar mais de 100% no seu comércio tranquilamente e o seu cliente vai economizar, que com essa maquininha ele vai conseguir tosar o próprio pet, aí economizando aí na tosagem aí, que a gente sabe que dependendo do bairro aí é um valor bem alto o banho e a tosa. Então galera, a gente traz porque a galera tá pedindo e tá vendendo muito. Vem aqui para esse outro modelo que eu vou mostrar para vocês, ó. Esse modelinho aqui, ó, ele é muito top, faz pezinho, faz marcação aqui no estilo navalha, já vem com a digitalzinha aqui, marca o percentual de bateria, isso mesmo, marca o percentual de bateria. E galera, qualidade Kemei, só quem conhece sabe e quem não conhece precisa ter. Já vem com a fontezinha de recarregar ela, ela é recarregável com os pentezinhos necessários, caso quiser fazer aquele disfarcinho, aquele degradê. Esse aqui, galera, corre pro nosso site que o preço tá muito, muito especial. E olha esse outro modelinho que chegou aqui que eu vou mostrar para vocês. Aparador de pelo da marca Kemei também, galera. Kemei é referência no mercado. Aparador de pelo de orelha, o preço tá arrasador, galera. Não vou falar o preço para vocês aqui agora, vocês vão aguardar até o final do vídeo que esse aqui já chegou reposição com promoção. Reposição com promoção só a LaserTech traz para vocês. Aguarda até o final do vídeo que esse aqui é para vocês abastecer o seu estoque, porque aí é garantia de lucro. Novidade, a gente sabe que a LaserTech sai na frente. Então, copo térmico tá vendendo demais. Carnaval, verão, tá vendendo muito. Explodiu. A LaserTech tá trazendo um modelo novo para você aqui apresentar em primeira mão. Olha esse modelo aqui, coisa mais linda. Já vem com canudinho. Tem uma opção também de tomar aqui, ó, diretamente pela tampa, com a vedação da temperatura. Você fechou aqui, segura ainda mais a temperatura. E olha a novidade, o abridor de garrafa é embaixo. É isso mesmo, a galera tá tomando a coisa aqui, ó. Abre a garrafa e joga a cerveja dentro, joga a bebida dentro e garante a temperatura na melhor qualidade por muito mais tempo. Corre pro site, rata pro seu carrinho. Chegou na loja, já escolhe suas cores, já vem comprar, porque esse aqui vai voar do nosso estoque. Ring light de mesa com tripé e o suporte para o celular. É novidade, modelo novo, e eu vou fazer questão de apresentar para vocês. E vocês vão ter que segurar até o final do vídeo, que esse aqui já chegou na promoção maluca. Esse aqui, ó, na caixinha bem apresentável, você consegue vender no seu comércio, pendurar lá, que fica uma coisa bem bonita, bem apresentável. Um ring light de 8 polegadas, é isso mesmo, 8 polegadas, já acoplado com o tripé de qualidade, galera. Olha a grossura desse tripé, muito bem apresentável, na cor branca e branca quente, você consegue colocar a potência da luz, fica o branquezinho assim, ó, quente também.
E já segura até o final do vídeo, que esse aqui tá com preço especial, e é especial mesmo, galera. Galera, a LaserTech é demais. Olha aqui, ó, timer com precisão, você consegue marcar o tempo na exatidão, é isso mesmo, na exatidão. Esse aqui é o timer, a LaserTech trouxe com preço muito top, você consegue ter no seu comércio e colocar uma margem muito boa. Presta atenção, somente R$12, é isso mesmo. Um timer desse aqui a R$12 é barato demais, galera. Você consegue vender no seu comércio R$25, R$30 e obtendo uma margem muito legal, hein? Continuando nas novidades, olha esse daqui, que coisa mais linda, tá vendendo demais. A gente vai deixar um videozinho rolando aqui no canto da tela e vamos mostrar pra vocês aqui o quão útil isso daqui é e quão vendável também. O preço tá muito top, você consegue vender aí no seu comércio tranquilamente com uma margem de mais de 100%. Bico pra torneira, muito top, somente R$5, é isso mesmo, R$5, consegue vender a R$10, R$12, R$15 tranquilamente aí no seu comércio. Olha o que acabou de chegar, exclusividade LaserTech, bomba de água digital automática da marca Kenup. Só a LaserTech tem exclusividade e sai na frente. Presta atenção, bomba de água, para que serve? Para aquele galão de água de 20 litros, isso mesmo, sabe? Antigamente surgiu aquela bomba de bombear manualmente. Se apertava de menos, saía pouca água. Se apertava demais, transbordava, acabava desperdiçando água. E aí a LaserTech trouxe aquela lá, marca original, que vende demais na promoção exclusiva lá a R$15. Vocês lembram? Exatamente, isso aqui ainda vende e é de entrada. Porém, veio essa linha de luxo, exatamente, linha luxo, que serve como item decorativo, funciona muito bem e eu vou te mostrar como que é agora. Presta atenção, ó, você passou o dedo aqui, ó, levantou aqui para você colocar no galão e aqui você consegue configurar a quantidade de água que você quer, ó. 200 ml? Vai bombear somente 200 ml. Não, eu quero 600 ml. Vai bombear 600 ml. É isso mesmo, galera. Novidade, a LaserTech traz bastante, mas evapora do nosso estoque. Então, por quando eu falo, corre, garanta o seu, arrasta pro seu carrinho, vem até as nossas lojas, porque acaba muito rápido. E quando acaba, demora para chegar a reposição, porque até solicitar da China para chegar aqui é demora tempo, e quem sai na frente bebe água limpa. Caixinha de som, não para de chegar novidade, e você precisa ter esses modelos que a gente está apresentando para vocês aí. Presta atenção, três modelinhos que chegaram essa semana e a gente vai mostrar para vocês aqui. Olha que coisa mais linda esse modelinho da marca Capbon, falante de 6.5 polegadas, 1000 watts de potência, já acompanha microfone, vem com cabo de carregamento, todas as funções que a gente já conhece, né? Pendrive, cartão de memória, rádio FM, cabo auxiliar e Bluetooth. Galera, uma caixinha dessa aqui, você consegue colocar margem legal no seu comércio e chama a atenção. Se você deixar assim, rolando o LEDzinho, mostrando pra galera, é sinônimo de belezura e sinônimo de venda, você apresentando uma caixinha de som dessa forma. É novidade, a LaserTech já traz pra mostrar pra vocês. Presta atenção, esses dois modelos também que chegaram da marca H-Rebels. O H-Rebels a gente já sabe que trabalha com a mercadoria mais prime, mais sofisticada, coisa top que você consegue colocar no seu comércio e esquecer dor de cabeça, somente indicação de novos clientes. Olha esse modelinho aqui, ó, com a função TWS. O que é a função TWS? Conecta dois modelos de caixinha uma na outra. Você consegue deixar uma em cada ambiente da sua casa tocando o mesmo som. Em cada ambiente da festa tocando a mesma música. É isso mesmo. Qual a função IPX7? É aquela resistente à água, resistente de verdade. A duração de baterias de mais de 9 horas. Qualidade, galera. 9 horas com o som rolando direto. E é o seguinte, vocês precisam ter, já corre pro nosso site para você ver o preço, abastecer e não esquecer. Olha esse modelinho também que chegou agora, H-Rebels. Esse aqui tá legal demais. Olha esse modelo aqui, porque tá com preço fenomenal, que vocês precisam ter na sua loja. Nessa aqui você consegue colocar mais de 100% tranquilamente. Uma caixinha com 6 horas de bateria, a prova de água, funciona Bluetooth, rádio FM, pendrive e também tem aquela função que eu acabei de apresentar para vocês, que é a função TWS. E o nível de prova de água dela é o IPX4, que é realmente resistente à água. E essa aqui, ó, além de todas essas funções que eu te falei, também serve como lanterna, é isso mesmo. Tá na praia, tá em um lugar descampado, escutando a musiquinha, quer uma luzinha, a caixinha
disponibiliza isso, ela já vem com uma lanterna acoplada. Acabou de chegar pra gente e a gente já vai colocar na promoção exclusiva para você que acompanha os nossos vídeos semanais. Então aguardo até o final do vídeo que vocês conseguiram ver, né? Já tem bastante promoção e ainda tem muito mais para você. Pony Gamer novo, novidade nas duas cores, vermelho e azul. Galera, esse aqui tá fenomenal, tá cheio de LED, é bem acolchoado, de ótima qualidade, pra vocês perceberem aqui, ó, a parte de cima é acolchoada. O acolchoado dos lados também é muito bacana. E a qualidade foi passada nos testes, hein, galera? Exatamente, foi passada nos testes aqui e a gente já trouxe para vocês. Estamos apresentando aqui esse modelo novo de Pony Gamer. Corre para o nosso site, vem até as nossas lojas e garanta o de vocês. Aqui chegou poucas unidades, então você precisa correr para garantir o de vocês. Chegou bastante modelos de garrafinha de água, garrafinha térmica e baixou o preço. Presta atenção, olha essa garrafinha aqui, ó, coisa mais linda, nas cores variadas. Ela é térmica, galera, vem com o canudinho aqui também. Ótima qualidade, 500ml, é isso mesmo, meio litro, 500ml, tá no preço de R$40. Essa aqui, galera, segura a temperatura real. E ó, chegou bastante modelos de garrafinha de água. Então corre pro nosso site, consegue na palma da sua mão, no seu PC, consegue ter acesso a todas elas. E tem um spoiler aqui, ó, garrafinha de 1 litro a partir de R$10. É isso mesmo, você consegue colocar mais de 100% aí e ter giro no seu comércio. Modelo novo, siliconado, a LaserTech já sabe, né? Traz pra vocês pra mostrar. Quem já trabalha com kite sabe que o mais requisitado é esse modelinho siliconado. Porém, essa aqui é novidade. É siliconado com USB-C. Isso mesmo, siliconado com USB-C é novidade, a LaserTech já trouxe. USB-C com USB-C ou USB-C para iPhone. Qualquer um dos dois modelos, a LaserTech tá entupetada no nosso estoque, porque tá vendendo muito. Corre para lá, garanta o seu e saia na frente para apresentar produto de qualidade para o seu cliente, para o seu consumidor. Power bank de qualidade e novidade é da marca Capibon. É isso mesmo, power bank de 10.000 mAh. E galera, esse aqui tá diferente, é novidade, a LaserTech já trouxe. Por quê? Ó, além de ter os três cabeamentos, carregar qualquer tipo de celular, esse aqui é novidade. A gente vai deixar um videozinho rolando aqui. É isso mesmo, ele vira um suporte para o celular. Você consegue colocar ele no suportezinho, se estiver assistindo algum vídeo, fazendo alguma atividade nele, e ele fica no suportezinho ali enquanto tá carregando. É isso mesmo, novidade, a LaserTech trouxe. Corre pro nosso site, consulta o preço e arrasta pro seu carrinho. Galera, sensação que não para de vender e chegou reposição. Olha, isso aqui é aquele SUP simples, né? Com mais de 400 jogos, você também consegue conectar na TV através de cabo RCA. Vende demais, galera, você não pode deixar de ter no seu comércio. E essa aqui é a evolução desse. Esse aqui é a mesma função, porém ele vem com um controle que permite você jogar aqueles jogos de dois, exatamente. Jogo de lutinha, jogo de aventura, que são para duas pessoas, você consegue jogar nesse aqui e também consegue conectar na TV através do cabo RCA. Então, galera, esse é um produto que você não pode deixar de ter no seu comércio, porque é um produto de ticket baixo que você consegue colocar uma margem legal e colocar para vender bastante. Quando falamos que não paramos de trazer novidades, que a LaserTech, além de eletrônicos, acessórios eletrônicos, a gente vende muita variedade. É isso mesmo, ó. Aspirador de pó automotivo da marca Kenup, marca referência no mercado, e com preço já chegou arrasando. Somente R$40. É isso mesmo, galera. R$40 um aspirador de pó automotivo que você consegue conectar naquela tomadinha de carro mesmo, sabe? Você mesmo quer dar um talento no seu carro, seu cliente precisa ter um desse. Aspirador de pó automotivo por R$40 no atacado, você consegue vender facilmente 80, 100 até 120 no seu comércio, galera. Galera, chegou a parte do vídeo que vocês mais gostam, é isso mesmo. Promoções exclusivas semanais que a gente só solta aqui no nosso canal, nos nossos vídeos. Então, se você segurou até aqui, você vai ver promoções exclusivas e em primeira mão. Mas antes,
já deixa aquele dedo no like. Se você não é inscrito, se inscreve. É promoção, é oportunidade que a LaserTech traz para você. Ativa as notificações toda semana, sem erro. Tem vídeo novo com novidades e promoções exclusivíssimas que a gente só solta aqui no nosso canal. E compartilha com aquele seu amigo comerciante, com aquele que seu amigo que tem vontade de empreender. A gente dá bastante dica, bastante preço, bastante coisa boa para lucrar e ganhar grana. Vamos iniciar com os produtos mais vendidos no momento. É o copo térmico que vem com abridor de garrafa e realmente se cura a temperatura, tanto quente quanto fria. Somente R$30 no atacado. É isso mesmo, galera. Copo de qualidade a R$30 no atacado. É aquele sem nenhuma emenda que realmente segura. Quero ressaltar para vocês aqui, se você quiser comprar de caixa fechada, chama a gente que a gente tem preço ainda melhor. É isso mesmo. Caixa fechada a gente consegue melhorar ainda mais o preço. Também na promoção, caixinha de som da marca Capibon. É isso mesmo. Com todas aquelas funções que a gente não cansa de falar, porque é realmente muito útil. Toca pendrive, cartão de memória, Bluetooth, rádio FM. É isso mesmo. Esses dois modelinhos que muda a gradinha e a potência de som é muito top. Galera, 4 unidades dessa aqui por R$100. É isso mesmo. 4 unidades de caixinha de som por R$100 na marca Capibon, de qualidade. Só a LaserTech tem esse preço. Vai falar que você não consegue vender uma caixinha dessa aqui a R$60, R$70 no seu comércio. É para lucrar, para ganhar grana. E não parou por aí não. Olha o tanto de coisa que eu vou mostrar para vocês. E eu vou começar já com essa antena aqui, ó, que é muito bem apresentável. Antena interna para você colocar na parte interna da sua residência, que funciona TV e para rádio. É isso mesmo, para TV e para rádio, somente R$14. Uma antena nessa qualidade, bem bonita de expor, bem bonita de você mostrar para o seu cliente, que você consegue colocar a margem de mais de 100% tranquilamente e vender muito rápido. Sabe aquele ring light que eu mostrei para vocês no início do vídeo, que é novidade, que é coisa linda? 8 polegadas, suporte de mesa, já vem com suporte do celular, branco quente e branco fria. Chegou modelo novo e com preço arrasador, somente R$25. É isso mesmo, R$25. Vai me falar que você não consegue vender aí a R$50, R$60, até R$70 no seu comércio. Lógico que consegue. Para os TikTokers, para a galera que gosta de fazer reunião, conference call. Galera, tá vendendo demais e você precisa ter no seu comércio. Tira pelo de nariz e orelha, da marca Kemei. Promoção exclusiva, só a LaserTech trouxe nesse preço. Não existe, pode procurar, pode pesquisar. A LaserTech vende barato para vender bastante, vender sempre e trazer mais margem para o seu negócio. Somente R$15, é isso mesmo, R$15 para você vender aí facilmente de R$30 a R$50, obtendo no mínimo uma margem de 100% nesse produto. Pontezinha para carregamento da Lelong 5.1 e da marca Capibon 3.1 com 2 USBs. Olha essa pontezinha aqui, coisa mais linda da marca Capibon, que é referência no mercado. Somente R$5, galera. Isso mesmo, para você botar margem de 100%, 200%, até 300% no seu comércio. Somente R$5 essa pontezinha, promoção exclusiva LaserTech. Essa pontezinha aqui também da marca Lelong 5.1 com 2 USBs também, e o preço tá arrasador. Só a LaserTech trouxe, somente R$7, exatamente R$7 a fontezinha com 2 USB para você vender e ganhar grana botando margem. O mais querido Lelong, o nenhum ruído. Quem já trabalha sabe que Lelong é referência no quesito fones de ouvido, exatamente, é referência, é qualidade, e esse modelo aqui é o que mais vende da marca Lelong. Esse aqui é o nenhum ruído, e o grave, galera, é limpíssimo, o som é limpíssimo, realmente faz jus ao slogan, nenhum ruído. Promoção exclusiva, só a LaserTech faz nesse produto, R$9, galera, vende barato? R$25 no seu comércio, oferecendo um produto de ótima qualidade para o seu cliente. Olha essa cartela de estiletes, e o melhor é o preço. Esse aqui já chegou na promoção. Cartelona assim, ó. A unidade sai por R$1,20. É isso mesmo. R$1,20. O estilete aqui desse aqui você consegue vender destacando assim, ó, um por um para a galera, por no mínimo R$5, R$6, R$7, galera. Calcula sua margem aí
imagina o quanto que não dá para lucrar com essa cartela de estilete. Galera, controle de preço 3 não para de vender e a LaserTech colocou na promoção exclusiva semanal aqui. Ó, controle de Play 3 com fio, exatamente, com fio, somente R$33. Galera, pra vocês lucrar e vender rápido, colocando margem aí de 100 a 150%, vendendo muito rápido. Também chegou esse modelo aqui sem fio, modelo de controle de Play S3 sem fio, é isso mesmo, sem fio, somente R$38. É coisa de louco, R$38 um controle de PlayStation 3 sem fio. É isso aí, galera. Então, é você que ficou até o final do vídeo, meu agradecimento, muito obrigado. Não esquece de dar aquela curtida, compartilhar com a galera, ativar as notificações que toda semana tem vídeo novo para ajudar você a empreender, você que já empreende e você que quer empreender, galera. Muito obrigado. Para você que ficou até aqui, a gente deixou mais duas indicações de outros vídeos nossos que também estão bombando, apresentando bastante produto para você lucrar. Valeu!